Matou seu proprietário, o Badaró, em lugar de bandida no xadrez. O que ele está fazendo? Está pedindo dinheiro para você, seu enterro de primeira classe. Faz aqui na vila? Chefe do correio. Você agora não vai ser mais o chefe do correio? Sim, senhor. Vai ser o novo delegado? Sim, senhor. Ah, não, senhor. Não, senhor, por quê? Não, eu não sei dar tiro. É por isso mesmo que você vai ser o novo delegado. Amanhã vou trabalhar.